Estamos aqui hoje com mais uma lave seca da Samsung. A máquina estava apresentando muito barulho na centrifugação. Após os testes foi detectado o defeito dos rolamentos. Já foi feita a substituição, trocado os rolamentos e o retentor, tudo original. Após a substituição, a máquina voltou a funcionar perfeitamente silenciosa.